Boa noite para quem é de boa noite e saravá para quem é de saravá. Boa noite a todos, os meus amigos queridos, fiéis, fiéis escudeiros, sempre aqui junto de mim. Muito obrigada pela presença, muito obrigada por essa live que o objetivo é só esse mesmo, é levar alegria a quem está só, como eu, quem está borocochô, quem não está podendo ver a família, quem não está trabalhando, né? Que é duro. Então a gente faz aqui essa live da alegria todo dia. Boa noite, Bina. Boa noite, Socorro. Boa noite. Ah, boa noite a todos. E hoje a gente tem um convidado que ficou mais especial do que já é, porque eu dei uma mancada horrorosa, porque eu fui digitar 27, digitei 26, ao contrário. Então, Maria, é maravilhoso seu cabelo. Ó, você vê, é o truque da minha neta. Lavar, não pentear, não passar nada. E pronto. E aí ele fica assim, né? Como vê ao mundo. Então, muito bem, eu tava falando do nosso convidado. Obrigada, Bina, querida. Belisa, recebi seus Directs hoje. Então, é o que eu tava falando, a gente tinha o convidado e eu dei uma mancada horrorosa. Já pedi desculpas a ele, a vocês, mas ele, como é uma pessoa querida, generosa, ele não ficou nem aborrecido, nem aí, e falou: marca de novo que eu volto. E ele hoje está voltando para nos dar essa alegria, essa honra, esse prazer. Nosso queridíssimo Malvino Salvador. Vamos encontrar esse amigo querido, esse ator maravilhoso, além de ser um gato. Olá, Zilda! Ei, Malvino! Até que enfim, né, queridão? Pois é, mas deu tudo certo, graças a Deus. Deu tudo certo. Eu O tenho pessoal que... ficou esperando a gente da última vez, né? E eu nem Mas sabia. eu já pedi desculpas a você, já pedi desculpas ao pessoal todo, já Imagina. assumi aqui meia culpa, minha máxima culpa. Mas é Imagina. porque o meu dedo é grosso e aqui no telefone eu aperto 6 e aperto 7. Eu quero apertar o 7, aperto 6. E aí, pronto, marquei com você no mesmo dia que marquei com o Fagundes. Fiz uma cagada. Mas tudo bem, Tudo né? certo, tudo certo, tudo certo. O que importa é que estamos aqui. Você tá bem? Eu estou ótima, meu amor. Não Uma boa posso. noite a todos aí também que estão nos acompanhando. Super prazerzaço aí poder conversar contigo. Faz tempo que a gente não se fala, hein? Porra, tempão, né? Aliás, é um tempão que ninguém se fala, né, Malvino? É, O a tempo que nossa. a gente não se vê, mas a gente. Mas não faz mal, agora pelo menos a gente está tendo o prazer de ver uma carinha do outro, né? É isso. Já é uma boa. Você está Olha, bem? O que você tem feito? eu tenho feito um monte de coisas assim dentro de casa. Eu não saio. Não saio mesmo. Sou bem paranoica. Mas eu malho, eu treino 3 vezes por semana, 1h30. Eu faço massagem, eu cuido muito de mim, da minha alimentação. Sempre cuidei, né? Sim. E cuido da minha vida pessoal. Estou botando as coisas em dia. Sabe essas coisas que você passa 3 anos emendando uma novela na outra, uma peça de diabo Sim. da coisa, e de repente, quando você vê, a sua vida dá uma zorra? Eu sei como é. Então, agora eu estou organizando tudo, sabe? Tudo direitinho. Aqueles
HD externos que você não olhava há 10 anos, cheio de coisa, de foto, de vídeo. Estou organizando tudo. Então, É bom ter tempo para isso também. Eu aproveitei uma boa parte do isolamento para fazer também uma reorganização geral aqui em casa também. A nossa vida é tão corrida, né? A gente fica engatando uma coisa na outra e aí não para às vezes para se organizar. E a organização ela é muito importante, inclusive, para a gente se manter mais equilibrado também, né? com Melhor. certeza. Que a gente vai só pensando no trabalho e vai largando a vida pessoal para o lado. E, de repente, quando você vê, a vida está uma bagunça. E você se perdeu. Cadê aquele documento? Cadê aquele papel? Você não sabe onde fiou. Não é? Exatamente, exatamente. Essa coisa de foto, né? Que você vai tirando foto, vai fazendo vídeo. Hoje em dia a gente tem uma máquina fotográfica e uma filmadora na mão o tempo inteiro, né? E o É. celular, é o nosso celular. Antigamente não, a gente tinha que pegar uma máquina, andar com uma máquina ou uma filmadora para registrar as coisas. Hoje em dia você está com isso na mão. A gente vai tirando e vai fazendo as coisas, daqui a pouco tem tanta coisa. E aí você se esquece de coisas importantes que você registrou e que já poderia ter meio que dado uma marcadinha nela ali. Colocado um coraçãozinho para ela ficar ali registrada como especial e ser mais fácil de se achar. Mas Porque eu percebi isso. teu telefone também é Apple? O meu é Apple. Pois é, eu não gosto da fototeca do Apple, o sistema deles de foto. Eles misturam tudo. Mistura tudo. Aí, de repente, você vai. Hoje, por exemplo, eu resolvo arrumar minhas fotos hoje. Aí, passo as fotos de hoje, que estão no HD, para a fototeca, elas botam com a data de hoje. Quer dizer, uma foto que eu tirei há 20 anos ou Lá 30 atrás, claro. anos. Aí você, depois, para arrumar isso, porra, você tem que tirar uma semana. Tem que ter duas pessoas trabalhando para você. Você não dá conta. Muito doido. Muito doido, muito doido. Além de arrumar a sua vida, você tem feito o quê? Conta pra gente. Ah, Zilda, eu tenho feito muita coisa. Eu, diferentemente de você, eu estou precisando sair de casa, né? Eu preciso sair de casa para trabalhar, para fazer um monte de coisa. Porque eu além da minha, né, do meu lado artístico, assim, de ser ator, né, de atuar na área artística, eu tenho empresas, eu sou empresário, eu tenho uma academia de jiu-jitsu com a minha esposa. Então a gente parou um tempo, né, de trabalhar naquele momento em que estava tudo fechado, mas quando reabriu a gente teve que voltar a trabalhar, né? Então, claro que a gente mantém todos os cuidados e tudo mais. Mas a minha vida voltou a uma correria danada, né? Todos os dias eu preciso sair para trabalhar, fazer as coisas e voltar para casa, né? Tomando cuidado, Academia claro. funcionando? Está funcionando, está funcionando. É na É uma academia Barra. na Barra da Tijuca. É. O bom é que é pertinho de casa. Conta Então, pro povo onde é essa academia. eu tenho uma academia de jiu-jitsu e defesa pessoal. Como chama? Não sei se você sabe, mas o jiu-jitsu é a melhor ferramenta de defesa pessoal existente, que existe. Não há outra melhor. Como Né? se chama a academia? Chama-se Gracie Core. Core. Gracie, da Caori. família Gracie, que a minha mulher é da família Gracie, de jiu-jitsu. Não sei se você já ouviu falar. Ela é muito Tá, conhecida, muito. né? É. Ô, Malvina, sou velha. Pois é. Não, não é não. Tá bem pra caramba. Mas a família Gracie é muito conhecida, né? Então, principalmente aqui no Rio de Janeiro. É. É, hoje conhecida no mundo inteiro, né? Mas eu sou casado com a Kira Gracie, né? Você sabe, né? Então, a gente tem essa academia, nós montamos ela, nós abrimos ela tem 2 anos agora. E a nossa proposta foi levar o jiu-jitsu para democratizar o jiu-jitsu, porque o jiu-jitsu era muito praticado aqui no Brasil por um perfil de pessoas de lutadores, assim, sabe? Pessoas que queriam competir mais nesse nicho. E a gente percebeu que havia muita gente com vontade e com, sabe, e que seria muito acessível para pessoas que não têm esse perfil. Então a gente conseguiu democratizar. Antigamente as academias aqui no Brasil eram, quer dizer, ainda são majoritariamente masculinas. E nosso público lá, para você ter uma ideia, é 50% mulher. Então, olha, deixa eu só lembrar aqui para poder também registrar. Grace Core E é isso. é na Barra, que Na rua é? Barra.
na Barra. Ali na Avenida das Américas tem um shopping que se chama Vogue Square. Ele fica dentro desse shopping, um lugar muito legal, seguro, inclusive, reservado. Agora, só me conta uma coisa. Quando reabriu, aí tá claro demais aqui, já tá até me desmitindo. Deixa eu apagar um pouco essa luz, peraí. Tá demais. Quando reabriu a academia, vocês não tiveram um problema, porque aqui teve uma academia no Maitá, onde eu malhava, e que eles reabriram, e o povo foi lá, alguém durou, e eles foram lá e fecharam. E era academia com musculação, eles tinham espaço, botavam coisas de como diz, vidro. Talvez eles tivessem, mas eles talvez tenham aberto antes do permitido, né? Nós não, nós abrimos quando foi permitido abrir. Jiu-jitsu não tem que pegar uma pessoa na outra? Em tese, sim, né? Foi o que nós fizemos. Nós compramos vários bonecos, né? Que são dummies, que a gente fala. São bonecos com braços, feitos para isso mesmo, para você fazer treinamento sozinho, treinamento solo. A gente comprou diversos desses bonecos. Fizemos os espaços delimitados no tatame, com 2 metros de distância. Fizemos todo um sistema organizacional de entrada na academia, com máscara, não pode ter aglomeração, entendeu? Então entra de um por um, entra no tatame de um por um, cada um vai ficando no seu espaçozinho, e você tem. A gente conseguiu dar continuidade ao ensino de jiu-jitsu com os bonecos, entendeu? Bacana! E aí agora tem uma semana e pouco atrás, eles permitiram o contato entre 2 parceiros. Então, a gente está fazendo de que maneira? Sem máscara. Sem máscara, com parceiro. Com parceiro, mas só com o mesmo parceiro. Entendeu? Então, como é que a gente tem feito? A gente continua com aulas no mesmo espaço, na mesma delimitação. Então, respeitando quem quer continuar a treinar sem contato. Então, a gente respeita essas pessoas. Mas estamos dando oportunidade para também quem queira treinar com contato dessa maneira. Tem algumas pessoas lá, por exemplo, que são... Tem 2 alunos que são marido e mulher. A gente deixa eles treinarem com contato, porque são parceiros fixos. Claro. Então, parceiros fixos você já pode. Já está permitido no jiu-jitsu, né? Então, estamos atuando dentro da lei e tentando respeitar todo mundo da melhor maneira possível. E, graças a Deus, a gente está indo bem. Está indo bem. Estamos muito felizes, assim. Que bom, que bom. O jiu-jitsu, Zilda, é para todo mundo. Isso é que é o mais legal. Principalmente para a mulher, que é, a gente sabe que é um... É mais frágil. Existe uma diferença brutal de força, né, entre o homem e a mulher. E a gente vê, infelizmente, esses inúmeros casos de agressão aí. Então, o jiu-jitsu, ele cumpre um papel, assim, muito importante, assim, inclusive de social, entendeu? Porque ele dá empoderamento, ele dá autoconfiança. E para a mulher, ele ensina, de fato, elas a se defenderem, né? Porque o jiu-jitsu é, acho não, certeza absoluta, é a única ferramenta de defesa pessoal onde uma pessoa mais fraca, com técnica, consegue superar uma mais forte. Entendeu? Só uma pergunta. Você dá desconto para colega desempregado? Com certeza. Vou correr para sua academia. É isso. E quem estiver no Rio vai correr também para a academia. É isso. E a e o jiu-jitsu, né, é muito legal para qualquer idade. Você tem uma ideia, assim, a nossa academia, o aluno mais novo tem 1 ano e 8 meses de idade. É uma menina. 1 aninho e 8 meses. A gente faz um trabalho de jiu-jitsu lúdico. A idade da minha neta. A gente faz um trabalho de jiu-jitsu lúdico, né? Já trabalhando a psicomotricidade, que vai dando encaminhamento para o jiu-jitsu, né? E a nossa aluna mais idosa, com mais idade, tem 73 anos. É uma senhora. É uma senhora. E ela faz e luta? Faz, direto. Faz e aprende, e faz bem. É muito legal. Vale a pena um dia você fazer uma aula experimental. Porque eu tô meio cagona, sabe? Mas agora, assim, desde fevereiro, que eu já não saía de casa. Sim. Então, na verdade, são 9 meses que eu tô trancada e eu não tenho mulher, filho, irmão, pai, mãe, não tem ninguém. Então, eu vivo só com 2 gatinhos.
Sim. Então, mas eu segurei muito bem, porque comecei a fazer essas lives e comecei a cuidar da minha vida e organizar. Foi super bacana. Não, às vezes eu ficava assim um pouco só, mas o sentimento que não é grande coisa, mas de um tempo para cá, assim, uma semana, eu comecei a ficar meio bolada, sabe? Não estou mais curtindo essa Sim. coisa de ficar socada aqui dentro de casa, sabe? Tem que arrumar uma atividade qualquer fora que eu vá embora, sabe? Assim, por exemplo, Sim. se eu for na sua academia, lá tem lugar para parar carro? Tem. Porque eu não pego o transporte público, eu não pego Uber, eu não pego nada. Eu pego meu carrinho e dirijo até a casa de um amigo que também não sai de casa, então é total confiança. Aí eu vou. Mas aí, e agora eu tô precisando. Ô, ô! Meus gatos estão brigando. Ei! Stop it! Eu sou. Tem dois gatinhos, é isso? Tem dois. Aí eu Dois. tô caminhando, outro. Agora, deixa eu te falar uma coisa. Que eu não posso deixar de registrar. Porque eu adoro o teu trabalho como ator. Oh, igualmente, igualmente. Mas tem uma coisa muito linda que quem está aqui de São Paulo, porque aqui é uma coisa, é uma turma mista. Anteontem, por exemplo, eu fiz uma live com o Anderson Miller e. Não, mentira, sábado eu faço uma live que, em vez de eu chamar um convidado, eu chamo os seguidores. Então Entendi. eu escolho aleatoriamente e vou chamando. E eu só peguei gente que morava fora do Brasil. Sem querer. Tem querer. Sem querer. Londres, Portugal, Setúbal, Lisboa, não sei onde, não sei onde, não sei onde. Nova York, perto de Nova York, Sim. enfim. E aí, mas eu fiz uma com o Anderson e a gente começou a falar disso e tinha muita gente de fora. Tem muita gente de fora aqui. Deixa eu ver quantas pessoas tem aqui para você ter uma ideia. A gente tá 612. 612 pessoas. 612 significa você pode multiplicar por 10, porque as pessoas que estão fora do Brasil, por exemplo, agora 9 horas, em Portugal já é 1 da manhã. Mostra que é amanhã, né? Então ninguém. Agora amanhã todo mundo vê. Então quando eu abro, tem 6 mil visualizações. Entendi. Mas enfim, eu estava falando do teu trabalho e eu queria só fazer um elogio muito especial, porque eu tive o privilégio de estar em São Paulo quando você estreou um espetáculo com a direção do Gabriel Vilela, A Boca de Ouro. de Nelson Rodrigues. Foi, pô, para mim foi uma. Cara, Nossa, foi incrível. você estava esplêndido. Poxa, obrigado. Gabriel Vilela nem se fala, porque eu sou apaixonada de quatro babando por ele. Ele é Sou louca fantástico. para trabalhar com ele, sou louca pelo trabalho dele, mas você realmente deu um show de bola, Malvino. Poxa, poxa, Maria Zilda. Olha, eu vou falar uma coisa. O Boca de Ouro, para mim, foi. Marcou realmente a minha carreira e me marcou como pessoa, né? Somente pelo conhecimento que eu adquiri ali, pelas pessoas com que eu fiz amizade, o Gabriel, o Claudinho, todos os outros atores que estavam em cena, pessoas maravilhosas. E o Gabriel, aquela turma toda, né? Eles são poços de conhecimento. O Gabriel só trabalha com gente bacana, né? E ele me catou ali, não sei por que quis trabalhar comigo. Falou assim: vem cá, Malvino, deixa eu te ensinar um pouquinho. E eu caí Oh, que privilégio, hein? e aí eu caí naquela galera maravilhosa lá, sabe? E foi um aprendizado tão. Cara, foi muito legal, muito legal. Eu vi duas vezes. Caramba, foi realmente um espetáculo que, olha. A gente sabe quando a gente acaba o espetáculo e sente a energia da plateia, depois as pessoas, como as pessoas vêm falar com a gente, né? Então a gente sabe como ele impacta as pessoas.
Durante o espetáculo, você já sente a vibração. Você já sente, exatamente. E o Boca de Ouro foi uma coisa incrível. Tantas pessoas que chegaram para mim falaram assim: cara, é o melhor Nelson Rodrigues que eu já assisti. E eu acho assim que o Gabriel, que casou muito bem o. Porque o Nelson Rodrigues, claro, existe o universo rodriguiano, né? Só que o Boca de Ouro. O Boca de Ouro, como uma obra mítica de um personagem que tem essa coisa mítica, casou muito bem com a maneira que o Gabriel se utiliza para fazer teatro. Não, Com todas vem aquelas cá. alegorias, O né? que era aquela trilha sonora? É sensacional, sensacional. Então, O que era aquilo, meu Deus? sensacional. Aquele espetáculo realmente. Pena que ele parou, porque eu poderia ficar com ele, assim, participar dele por muitos e muitos e muitos anos. Eu gostaria de ter, de Parou ter por quê? Por que podido. parou? Ah, parou porque é um elenco muito grande. Teatro é muito difícil, né, Zilda? Você manter financeiramente, né? Se você não tiver. A gente sempre fala assim, e a Rouanet, por exemplo, todo mundo vilipendia: ah, que tem a Rouanet, que as pessoas usam dinheiro da Rouanet e que isso e aquilo. Elas não entendem. Que para se manter uma peça de teatro com 8, 10 atores, é impossível uma bilheteria Não. sustentar. Não há como. Antigamente era, Antigamente você conseguia, mas mas hoje você não antigamente os consegue. teatros não eram comerciantes. Hoje Também, também. eles cobram 25% ou não sei quanto da sua bilheteria. Mas também, Zilda, se não cobrar, não tem como ele se sustentar, porque é a lei da oferta e demanda. Se ele não cobrar, ele vai usar aquele espaço ali para uma outra coisa, entendeu? Vai virar Pois uma é, meu igreja, vai amor. virar uma outra coisa. Mas Então. como é que nós, a minha geração, como é que nós passamos a vida inteira, e a geração da Fernanda Montenegro, passaram a vida inteira fazendo teatro, sem patrocínio, sem vergonha, e vivendo de bilheteria? Eu acho que era um outro momento também, né? Era um Você vê outro momento. assim, acho que tem um fator educacional na minha visão. Eu acho que o teatro, você vê que o teatro não tem cativado o público mais jovem, né? Não. Eu acho que assim, acho Malvina é outro mundo. A outro mundo. velocidade. Acho que tem muitas coisas acontecendo. Hoje as pessoas têm muitas atividades, Recurso. muitas possibilidades Muitas. de se. Oi, princesa! Vem cá, me dá um beijo, vem cá falar. Abre a porta aqui, vem cá, tá aqui, minha filha. Eu acho Ah, que a gente credo. tem muitas. Foi embora, não queima saber de mim. Eu acho que tem muito. Hoje você tem. Botão do teu controle remoto, você acessa um monte de coisa, e aí você tem. Festa, parque, não sei o quê, atividade. É uma porção de concorrência, né? Antes a gente não tinha Internet é uma coisa de internet. muita possibilidade, muita chance de formação, de filme, de Pois vídeo, é. de fofoca, de fake news que seja, Também, entendeu? também. Mas o povo. Mas então hoje é difícil. Nós temos um problema de educação também, né? Você não incentiva as crianças e os jovens a gostarem de teatro. Não, não tem esse incentivo. Então, como é que você cria uma geração com esse gosto, né? É difícil, é difícil. Então, assim, você manter isso. E aí, imagina você ter que viajar com uma peça de teatro, com 10 atores, passagem aérea. Se você quiser levar para o Brasil todo, por exemplo, levar, dar acesso ao restante do país Já a um teve um teatro, tempo, né? até 10 anos atrás, deixa eu dizer até quando exatamente, 2003, 4, 5, 6, a gente tinha patrocínio de companhia aérea Companhia aérea, ainda tinha isso, era e mais de fácil. transporte. A Itapemirim era uma forte Sim. apoiadora cultural e ela, Sim. inclusive, tinha a Itapemirim Cargas. Então, você ia com o seu cenário para Manaus, de Sim. avião, Sim. Itapemirim Cargas. Manaus, eu sou de lá. Eu já
Eu já me apresentei duas vezes no Teatro Amazonas. Foi uma das Porra! Eu maiores também! emoções da minha vida. É. Eu já me apresentei no Teatro Amazonas, graças a Deus, no Teatro da Paz, em Belém. Oh, lá eu não tive oportunidade. Quero São muito teatros um dia poder. que você raramente vai ter a chance Pois de ir, é. né? Pela distância, pela dificuldade, pelo preço da passagem. Você vai a Manaus, a não ser que você vá fazer lá, visitar sua família, porque você é de lá. Agora, como é que nós vamos? Né? Pois é. Não vamos. É difícil, é difícil. Então, acho que tem todas essas questões aí. Mas voltando à Boca de Ouro, realmente foi uma lembrança incrível. Eu no teatro, eu tenho uma. Nossa, eu só tenho. Só tive. Só tenho boas lembranças do teatro. Eu fiz peças incríveis. A minha primeira oportunidade foi no teatro, né? Eu tinha acabado de chegar de Manaus a São Paulo. Eu fui trabalhar como modelo lá, uma oportunidade que surgiu na minha vida. Eu queria me aventurar na época, tinha acabado de fazer 25 anos. Minha vida era completamente diferente, Zilda. Eu fiz contabilidade, trabalhei com vendedor de loja, eu trabalhei em banco, eu estagiei na Secretaria da Fazenda do Estado do Amazonas, na parte contábil. Então, assim, eu era outro universo. Sempre fui apaixonado por cinema, mas nunca tive muito acesso ao teatro. E é engraçado, quando eu fui a São Paulo para trabalhar como modelo, né? Em 6 meses que eu estava lá, surgiu um teste para uma peça profissional. Era o Blue Jeans na época, e eu passei. Cara, quando eu assim, eu Era a passei. direção do Wolf Maia. E exatamente, um musical incrível, maravilhoso, assim, sabe? Eu De vi. altíssimo nível, de altíssimo nível. Só atores maravilhosos também, sabe? Eu, cara, eu caí ali. Meio que assim, caramba, eu entrei nisso aqui, não sei nem como. Eu acho que eu passei na garra e na coragem, né? Eu fui o último ator a entrar e o último a permanecer. Porque quando eram 22 atores, e quando eu entrei, ele teve que depois remanejar, tirar cinco atores que tinham passado no primeiro teste. Foi um teste com uma porrada de gente. E ficamos uma semana ali para saber quem eram os cinco que iam sair. Eu fui o último a ficar, porque eu fiquei na berlinda lá, cara. Eu fiquei na berlinda pra sair, eu mais um Você outro ficou ator. ali em cima do muro se Cheguei ali em cima tremendo, do muro, falando: aí. eu não Aí eu fiquei. Quando eu fiquei, eu falei assim, cara, eu tenho uma oportunidade que eu nem imaginava que eu teria. E nem passava pela minha cabeça, assim, conseguir uma oportunidade como essa. E aí eu falei assim, opa, eu que tinha acabado de chegar em São Paulo. Tava muito no oba-oba lá ainda, saindo pra caramba, me divertindo, só queria saber de sair, né, e tal. vou. Claro. Sair à noite, acabar de chegar em 25 São Paulo, anos 25 chegando do anos, né? Amazonas, vai querer o quê? Ser padre? Pois Você é, vai querer ser exatamente. padre, não, né? Eu sei que aí quando eu vi aquilo, eu falei assim, cara, eu preciso estudar, preciso adquirir conhecimento. Aí eu mudei a minha mentalidade e comecei a correr atrás. Então, depois dessa peça de teatro, eu enveredei para a TV. 3 anos depois, comecei a fazer um monte de peça, várias novelas. Foi muito legal para minha carreira, muito bom. Mas eu, já destartando, eu já comecei a pensar: eu preciso voltar para o teatro. Eu preciso voltar para o teatro. Eu tenho que voltar. E comecei a procurar peças. Comecei a ler muitas peças, muitas peças, muitas peças. E li todas as peças do Nelson Rodrigues, inclusive. E falei assim: cara, isso aqui não é para mim agora. Eu quero fazer um dia, mas não é para mim agora. E olha, o Boca de Ouro foi a única das peças que eu comprei, os 3 volumes dele. E o Boca de Ouro tinha sido a única que eu não tinha lido. Olha Caraca. só que interessante. E aí eu fui lá, fui pegar, achei uma peça do Sam Shepard, o Mente Mentira, que é uma peça magnífica, é uma Ai, obra-prima. é É. sensacional. Uma obra-prima, é uma coisa fantástica. E eu, que vim acompanhando muito as peças do Armazém, né? Do Grupo Armazém aqui no Rio de Janeiro, eu convidei o Paulo de Moraes, que é um amigaço, parceiraço, puta diretor também. E ele topou fazer, muito por conta de uma indicação de um grande amigo meu, o Heriberto Leão.
que já havia trabalhado Ai, com eu ele. adoro ele e eu É. tô louca para chamar ele para cá. Se você tiver Chama, o telefone Heriberto dele, é. manda ele vir correndo para os meus braços. O Heriberto é sensacional, é irmãozaço. Ele é um cara fora de É uma série. pessoa bacana, uma pessoa Ele é, doce, ele né? é, ele é Gente mesmo. boa. É, ele é. E aí eu fiz o Mente Mentira, que foi também foi uma coisa muito importante na minha vida, na minha carreira. São Paulo. Com Paulo de Moraes. Aí depois eu fiz, depois de algum, voltei a fazer muita TV, fiz alguns filmes e tal. E eu falei assim, quero voltar ao teatro, quero voltar ao teatro. Aí eu corri atrás de uma outra peça que eu tive conhecimento, que foi o Chuva Constante, e convidei o Paulo de novo para dirigir. Então, aí foi uma outra peça maravilhosa que eu viajei para o Brasil inteiro também. Então, foram essas duas oportunidades, eu Mas fui. aí você tinha patrocínio? Tínhamos patrocínio. Se não tivéssemos patrocínio, não conseguiríamos fazer a peça. O Mente Mentira, então, se não tivesse patrocínio, seria impossível. Não tinha como. A gente viajou várias cidades do Brasil, um cenário Quantos gigantesco. atores? Eram 7 ou 8 atores, eu não me recordo 100%. Uns 7 ou 8. Caramba! Mas é muita gente, o cenário era grande, o cenário era incrível. A gente. Ele abria uma portinhola, a gente saía por um lado, entrava por outro. O Paulo é muito criativo com o cenário, né? E era uma coisa grandiosa. Imagina viajar com uma coisa enorme assim. Tanto é que quando eu fui fazer o Chuva Constante, eu falei assim, ô Paulo, pelo amor de Deus. Eu sei que o cenário é super importante para Passa a você, bola! mas eu sei que o cenário é super importante, mas a gente precisa viajar. E aí ele bolou um cenário só com iluminação, cara, e duas poltronas para a segunda peça. Era mais Ai, fácil, o sonho! patrocínio era menor, que a gente tinha também, era muito menor o patrocínio, mas também éramos eu e mais um ator só, o Que Augusto ano Zaque. foi isso, Malvino? Esse foi 2015, se não me engano, 14, 15, eu acho. 2015, mais ou menos, por aí. O Chuva Constante. O Mente Mentira foi em 2009. E o Blue Jeans foi em 2001, foi quando eu iniciei a minha carreira. Mas então, depois disso, eu voltei para a televisão e veio o convite. E eu produzi essas duas peças, viu, o Zilda? O Você tanto Mente Mentira, eu produzi. Tanto Mente Mentira. arrumou patrocínio, tudo? É, eu fui atrás. O Mente Mentira, eu demorei 5 anos para conseguir patrocínio. Eu viajava Caramba. toda semana para São Paulo para apresentar o projeto para as agências, né? Para as agências, né? Para as empresas e tal. Então eu ia lá com a minha É roupinha. uma luta, né, É uma Malvino? luta diária. Então as pessoas não Ai. entendem o que é. É isso que eu falo sobre a Lei Rouanet, que as pessoas falam. Ah, porque tá. Claro que existem distorções que precisam ser vistas, né? Mas as pessoas. Fizeram com que a Lei Rouanet fosse uma coisa horrorosa, e não é. Ela Não, não. de fato é, talvez hoje, a única maneira de você fomentar a cultura com um pouco mais de liberdade, sem que Exatamente. tenha alguém por trás que diga assim: você vai fazer isso, você pode, isso aqui você não pode. Não. É que é isso que as pessoas não entendem. A Lei Rouanet, no mínimo, ela te dá um pouco de liberdade para você apresentar um projeto para quem quer que seja, e se você convencer aquela pessoa pode te apoiar. Foi comigo, Exato. aconteceu assim, eu era um ator ainda muito no início da carreira, demorei 5 anos para conseguir. Não foi fácil, foi difícil pra caramba, entendeu? Tive que passar por várias situações, investir, porque quem pagava minha passagem para ir para São Paulo sempre era eu, entendeu? Toda semana eu ia para São Paulo, porque as empresas são lá. Então eu tive que fazer um investimento em 5 anos, sem saber se ia conseguir. Montar a peça ou não. Então, eu fiz, na verdade, o que eu queria fazer a peça, entendeu? Então, eu tive essas oportunidades no teatro, onde a primeira foi uma oportunidade que surgiu, as duas do meio eu corri atrás, e a terceira, que foi Boca de Ouro, foi um convite novamente. E eu tive a oportunidade de trabalhar com grandes diretores. Isso, cara, é isso que eu vou. Teatro, eu nunca vou deixar de fazer teatro. Eu sempre vou tentar encontrar uma oportunidade para voltar a subir aos palcos, porque a emoção realmente e a troca com o público é Ah, uma coisa única, né? é. Essa não existe. Não E aí, existe na inclusive, eu vida. já tô com uma, com uma, com uma, com uma, com uma. Estamos querendo fazer uma peça, eu e Gabriel de novo, com o Claudinho, com a produção do Claudinho. Vamos ver se vai dar certo para o ano que vem. Um Shakespeare. Você fala para ele que eu quero. E aí agora vai ser. Eu vou. Eu vou
para o Shakespeare, que é outro, né? Outros clássicos aí. Você fala para o Claudinho, olha, Claudinho Fontana, que a gente se conhece muito bem. Você fala, olha, Maria Zilda disse que vai rogar praga para vocês. Ela corre atrás de patrocínio, que ela é boa de arrumar dinheiro. Ela quer trabalhar com ele, com o Gabriel. Pronto. Manda esse recado para o Claudinho, eu vou mandar um também para o WhatsApp. Boa, Já boa. soube pelo Malvino. É, porque eu ficava presa aqui quando eu era contratada da Globo. Então a gente ficava muito preso, né? Agora eu estou solta e estou saindo dessa casa, quero morar num apartamento pequeno, que eu possa trancar e ir embora. E sou louca por São Paulo. Então eu. Eu gosto muito de São Paulo. Demorei 3 anos em São Paulo. São Paulo é maravilhoso. Adoro São É, Paulo. maravilhoso. Então eu estou doida para passar um tempo lá. É Quem muito sabe bom. será fazendo teatro, né? Ó. Eu quero voltar muito e como eu estava falando, né? Eu viajei bastante, com chuva constante, eu viajei o Brasil inteiro. Eu não faço nem ideia de quantas cidades eu fui, mas fiquei viajando. Eu fiz a peça, fiquei em cartaz quase 2 anos. Com chuva constante. A peça com dois atores era mais fácil de viajar. Se nós Claro. tivéssemos um patrocínio pequeno, a gente conseguia ficar ali sempre batendo. Ninguém ganhava dinheiro, né? Porque teatro, quando você não ganha dinheiro mesmo, você faz porque você gosta. É. Então, a gente ficava ali, mas conseguia manter a peça, sabe? E o Boca de Ouro, como eu estava te falando, era uma peça que eu queria que tivesse ficado um pouco mais tempo. Eu Porque a também. gente não conseguiu manter ela por mais tempo e a gente teve que É, parar. não viajou, né? Não, aí viajou, viajamos, mas viajamos pouco. Agora, uma coisa positiva foi o seguinte: é que eu registrei, né? Eu Você gravou? gravei. Gravei, a gente contratou, pedi autorização pro Gabriel, né, pro Claudinho, falei assim: pô, eu posso registrar isso aqui? Isso é importantíssimo, É. porque o teatro ele é efêmero, mas se você começar a botar na cabeça que ele pode não ser efêmero, que você pode gravar e ele ser eterno, como um filme, Sim. então pronto. Ah, É isso. ok, a dificuldade é grande, a gente não consegue ficar muito tempo E viajando. olha. Mas a gente grava, grava e pronto. Depois você bota Sim. num canal desse e a pessoa paga para ver, porra. Exatamente. Tem uma coisa, Zilda, muito interessante. Olha só. Eu tive essa coisa de querer gravar. Fazer algum tipo de registro no teatro já no Mente Mentira, que foi a minha primeira produção. A minha ideia quando eu produzi o espetáculo era fazer um documentário também. Então eu não queria um simples registro, de fosse um making-of. Eu queria contratar, a minha ideia foi contratar um documentarista e dar liberdade para ele fazer um filme, né? E aí eu falei para ele: olha, só tenho pouco dinheiro. O que eu tenho é isso aqui, é tanto, você consegue fazer isso? Pum. Ele falou assim: cara, vou fazer o possível para fazer. A gente convidei, pedi ao, per, perguntei ao Paulo de Moraes se ele tinha alguém para indicar. E ele já tinha uma pessoa que trabalhava com ele, que fazia os registros das peças dele, que é o Pedro Asbeck, um documentarista sensacional. E a gente conversou e ele topou fazer. Então, do Mente Mentira, eu consegui um registro, não da peça em si. Mas eu consegui fazer, tem vários registros da peça dentro do documentário. Que, inclusive, esse documentário, quem quiser assistir, pode ir lá no YouTube e tenta achar Mentiras Sinceras. O nome dele. É lindo, Zilda. Vale a pena você assistir também. É muito. Mentiras sinceras me interessam. Isso é Mentiras algo. Sinceras, é. Se você for lá no YouTube, vai aparecer Mentiras Sinceras. Tem um vídeo lá que vai te direcionar para um filme. Não é isso. Você tem que tentar achar um pouquinho mais embaixo, porque talvez ele tenha menos visualização do que esse filme aí. E você vai encontrar. É um documentário muito singelo, muito bonito, da construção do ator e da como o ator vai se transformando, conseguindo conquistar o personagem, né? Se É, transfigurando em personagem. É isso. muito legal, é muito legal. Ai, que E barro. aí, é.
E aí depois depois dessa experiência, eu falei assim, cara, toda vez que eu fizer teatro, eu vou registrar. E aí eu registrei a peça, aí eu não fiz mais o documentário, eu registrei o Chuva Constante, eu tenho registrado. E como que eu fiz? Porque registrar teatro não é só você colocar ali a câmera, pô, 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 pô. Não, eu falei assim, cara, você tem que trazer a câmera, tem que ser mais intimista. Porque fica chato o teatro quando você bota ali o boom, fica aquele som de eco, as câmeras distantes, e você só filma o espetáculo parado. Quando você trabalha com várias câmeras, como no estúdio de É como fazer televisão, um DVD, né? é como TV, é como fazer TV. Você está fazendo as câmeras ali, posicionando ela em 180 graus, e você tem o plano aberto, o médio e os fechados. Então eu trabalhava sempre assim com mais ou menos umas 5 câmeras. E na edição, cara, fica muito legal. Com lapela, né? Cara, o resultado é muito bacana, porque você consegue entrar na peça. É como se você tivesse realmente. Você chegar numa sala escura, colocar um telão, é como se você estivesse assistindo ao espetáculo. Como se você estivesse vendo o ator de perto ali, sabe? É muito legal. As pessoas Você deviam. sabe que uma das coisas, um dos vídeos que eu achei, eu arrumando as minhas tralhas, e eu tenho tralha, né? Aí, porque eu produzi muito, eu produzi quase todas as peças de teatro que eu fiz, foi eu que produzi, menos duas. Eu produzi dois filmes, dois longa-metragem, eu produzi o Teatro Musical Brasileiro, eu produzi muito. Eu sou boa produtora. Eu sou boa de arrumar dinheiro, sabe? Eu sou boa produtora, eu sou guerreira. Corre atrás, né? É. Corro atrás e me dou Corre atrás. bem, porque eu sou danada. Aí eu achei, arrumando um armário, uma caixa, Malvino, que tinha 70, 80 DVDs e CDs. E eu comecei a ver assim, tinha assim, backup de computadores antigos, de repente eu achei Segundas Intenções. Foi uma peça que eu fiz com o Stepan Nersessian, a gente ficou 4 anos em cartaz. Viajou o Brasil inteiro duas vezes. Isso é muito bom. Agora eu mandei passar para um DVD externo, vou botar no pendrive, vou mandar para o Stepan para convencer ele a remontar isso, porque era boa, cara. Quando foi isso, Zilda? Quando foi? Foi em 93. 2003. E essa peça voltou alguma vez? Não. Não, Não? mas a gente viajou muito, cara, porque a gente não viajava para a capital. Eu sou do povão, sabe? Eu gosto de ir onde o povo tá. Então, por exemplo, Paraná, chegava em Curitiba, aí achava a secretária de educação, o governador, lá quem seja, dizia, vem cá, vamos fazer um acordo? Onde que tem cidade que tem grupo de teatro amador? Aí diziam, ah, tem 20 cidades. Falei, então tá, eu faço as 20. Você me libera do percentual do teatro e me dá a condição de eu ir para uma cidade para outra? Eu vou. Legal. Então eu ia, eu e Stepan, e a gente fazia o espetáculo à noite, reservava o no lugar para os grupos amadores. E à tarde a gente batia papo com eles, fazia. Assim, não era propriamente uma aula nem nada, mas era só uma troca de ideias. E eles são fissurados. Você pode imaginar o que tem de grupo de teatro no Brasil, fissurado em teatro. Pô, sensacional. Sabe por que o Mente Mentira, a gente viajou muito pelo interior de São Paulo? Aí o Zé Carlos Machado, que é um atorzaço, amigo, parceiro também, ele gostava muito de toda a cidade que ele chegava, ele dava uma passeada na rua, na praça da cidade. Aí ele encontrava os caras lá na praça, perdido lá, e ele falou assim, ah, opa, vocês não querem assistir uma peça de teatro, não? Pô, não tenho dinheiro pra pagar, não. Pô, tô perguntando se não é pra tu pagar, não, cara. Tô te convidando. Aí ele arrumava sempre uns 5, 6, ficava ali perdido na praça e levava pra assistir. Para. Aí no final ele falou assim: ó, você não vai embora antes de falar comigo. Vai acabar o espetáculo, quero que vocês me esperem lá. Quero conversar com vocês. E o barato que ele tinha era de quando terminava o espetáculo, ele conversava com os caras pra saber qual que era. O que eles tinham entendido Que da peça. bárbaro E isso. era muito legal a percepção e como que a dramaturgia, quando ela é bem feita, bem realizada,
A pessoa não pode não ter instrução, pode não ter tido acesso, mas ela é impactada. Ela se emociona, se emociona, ri, impactada. se diverte. Se diverte, tudo. O teatro, a dramaturgia incrível, o teatro é incrível, né? O Chuva Constante, era uma peça que é a linguagem dela, narrativa, era a seguinte: éramos dois atores, cada um era um policial. Policial, dois amigos de infância, né? Que cresceram juntos, enquanto que um tinha uma vida estruturada, mas era corrupto. E um outro tinha uma vida completamente desestruturada, era bêbado, não tinha mulher, não sei o quê, o cara tava na merda, mas era um cara honesto, né? E eles ficavam nesse entrave o tempo inteiro, porque o cara, que era amigo dele, falava assim, porra, não concordava com as coisas que ele fazia. E o outro queria, falava assim, meu irmão, tá fudido, tu tá na merda, eu preciso te ajudar, seu porra. E ficava ali o tempo inteiro tentando ajudar ele. Então era uma relação meio doida, porque um era honesto, o outro não, os dois eram amigos, cresceram juntos, um tinha um tipo de problema, outro tinha outro. E no decorrer do espetáculo, o cara pega o amigo que tá na merda lá pra ir pra casa dele. E começa a ver uma. Cara, o cara começa a pegar a vida do cara. E depois tem uma reviravolta na história. E a história narrada pro público, por mim, era narrada por mim pelo outro ator, o Zaki, o Augusto Zaki. É, a gente narrava pro público, contando a história a partir de cada um ponto de vista. Né? Eu começava contando, narrando a história, tata, tata. Às vezes ele me intercedia, falava assim, oh, peraí, não era bem assim, não. Aconteceu dessa maneira, porque Era o ponto de ele, vista dele. ponto de vista dele, não é bem assim, não, porque ele fazia isso, fazia isso. Aí daqui a pouco a gente começava, que porra é essa? Não sei o quê, eram uns caras meio abrutalhados, assim, sabe? Não sei o quê, aí começava a discutir, e aí faziam, e aí mostravam a cena. A gente, de repente, entrava em cena. Então a gente narrava, se falava e fazia cena. A narrativa era essa. Teve um dia que foi um cego assistir ao espetáculo, né? Ele foi lá, sentou lá no meião, e ele sentou exatamente atrás de uma amiga minha que eu tinha convidado para o espetáculo. Ele estava atrás dela. E aí, pá, tá conversando, e tem uma parte da história que o espetáculo é um quebra-cabeça, ele não é contado linearmente, sabe? Sim. As coisas vai juntando e o cabeça é Aí o público. volta. Vai e volta, vai e volta, vai e volta. E tem algumas peças que se encaixam. Se você não ficar atento à história, você perde o fio da meada às vezes, entendeu? Ou vai demorar para você perceber o que aconteceu, né? Aí, cara, e o espetáculo começa numa tensão, numa tensão, numa tensão, numa tensão. Ele começa muito engraçado. E é engraçado pra caramba, se divertido. Daqui a pouco ele entra num suspense absurdo. E aí tem um momento em que o cara conta que ele matou, por engano, uma criança, achando que a criança estava armada, não sei o que lá. Mas a história é muito bem contada, muito bem narrada, muito bem escrita e tal. É um autor norte-americano, chama-se. Ai, falhou minha memória agora. Faz mal, depois você Bom, vê. Chuva Constante. Eu sei que é o seguinte, aí o cego, ele tava. Olha só como a percepção dele é auditiva, tato, auditivo, né? Muito mais porque não tem visão. Então ele tava tão dentro da história que antes de eu revelar que o meu personagem tinha matado coisa, ele foi lá e, cara, ele fez a coisa e falou assim: matou a criança. Puf. E a minha amiga que estava na frente, o cego, Ele falou? falou, matou a criança. Pum, Caraca! antes, ele estava tão ligado na história que a menina, quando ouviu ele falando atrás, e depois ela me falou após o espetáculo, entendeu? Então, cara, o teatro é incrível, né? Esse jogo que você estabelece com o público é uma coisa única, único, É é uma único. maluquice. Agora vamos falar do cinema um pouquinho? Do quê? Do cinema? Cinema? Vambora? Assim, é, porque se a gente for falar das novelas, aí claro que vai chover pergunta aqui. Aí, qual o seu personagem favorito? Qual que você mais? Mas eu não sou jornalista, não sou entrevistadora, e a live é sua. Você fala do que você quiser.
isso, Mas a é isso. gente está falando das artes, já falamos da televisão, falamos do teatro pra caramba, que eu amo. Me conta do cinema para você, na tua vida, como começou. Poxa, o cinema, eu desde criança, muito criança, minha mãe sempre me levou ao cinema em Manaus, em cinema de rua, né? Que praticamente não existe mais. Então era uma diversão nossa de ir pro cinema, comprar pipoca, né? Aí o pipoqueiro botava aquela manteiga derretida ali em cima, É, aquela lambuzada delícia. toda. Aquele veneno, né? Veneno. Maravilhoso. Aí não fala que eu vou fazer uma pipoca agora. E aí a gente tinha bastante cinema lá em Manaus, no centro da cidade, tinham vários cinemas, né? E eu frequentava muito. Sempre que tinha um lançamento, eu já ficava com a minha mãe, vambora, vamos assistir, né? E desde criança, né? Desde os filmes infantis, e depois os filmes de adolescente, depois os filmes de adulto, e aí depois os cinemas mudaram para os shoppings, eu comecei a acompanhar. Quando eu comprei um videocassete, que era quando eu consegui comprar um videocassete na época, aí eu virei aquele rato de locadora, de alugar 10 filmes por fim de semana, entendeu? E ficar vendo, revendo filme. Eu tinha uma listinha, né? Com os filmes que eu gostava, eu botava as estrelinhas ao lado. Eu tinha uma relação, tinha um caderninho assim, com um monte de filme. E na TV também, sessão da tarde, eu assistia toda a sessão da tarde, todos os dias. Então, assisti desde aqueles clássicos, né? Antigos, né? Que E passavam o na sessão da essa, tarde. tudo. Tudo, assistia tudo, E o tudo, essa. tudo, tudo. É, assistia tudo, tudo. Chaplin, né? Os filmes do Chaplin, assisti praticamente todos, Eu inclusive os fiz curtas agora isso metragens. na pandemia, eu fiz isso, ouvindo. Putz. Eu peguei tudo que eu tenho uma coleção de DVD, que é um absurdo, que eu vou doar tudo, porque ninguém mais vê DVD. Mas eu peguei, juntei com a Netflix, com a Amazon Prime, enfim, HBO, juntei tudo e fiz uma lista por diretores. Sim, perfeito. Aí fiz Hitchcock, Stanley Kubrick, Que maravilha. Brian De Palma, papapá. Depois, aí vi todas as Poderoso Chefão, tudo de novo, os episódios. Fantástico. Depois comecei a ir por ator. Mas eu fui por ator em ordem cronológica. Eu peguei o primeiro filme que o Jack Nicholson tinha feito Caramba. e fui para o segundo, para o terceiro, para acompanhar a vida dele cinematográfica. Depois fiz isso com o Al Pacino. Depois fiz. Maravilha. Olha, e assim eu fui sobrevivendo à pandemia. Só que agora está ficando mais duro porque eu estou ficando mais. Não estou ficando mais tão feliz em Sim. casa. Estou precisando de gente. Mas, enfim, O aí você estava. contato com as pessoas é super importante, né? Você vê que a pandemia, provavelmente ela vai provocar muitos problemas psicológicos em muita gente, né? Porque não é todo mundo que aguenta, Não. isso tudo e tal. A gente Ontem, sabe que. sábado, eu dormi de tarde e ontem eu fiquei bem triste. Bem triste. Porque levei um bolo da minha neta, que disse que veio almoçar comigo no sábado, não veio. Aí ligou e falou: ah, vó, então vou amanhã. Aí eu já tinha cancelado o amigo que vinha me visitar, esperei. Aí ela também não veio. Aí fica duro, né? Nessa hora dá vontade de se ter uma família, me arrependo de não ser mais casada. Se bem que o índice de divórcios está aumentando enormemente no mundo com a pandemia. Aqui que estava acostumado a se ver de noite, né? Jantar junto, ver um filme, contar novidades. Agora é 24 Não, horas, e aí, eu tenho ninguém certeza que um monte de aguenta. gente não sabia com quem estava lidando, né? Esse é meu marido, puta que pariu. Ninguém tem saco.
Muito divórcio. Muito... Hoje eu saí com uma corretora minha, também eu saio com ela, porque ela me pega aqui na porta de casa, aí a gente vai num apartamento vazio, aí ela me mostra o apartamento, depois me traz em casa. E aí eu entrei e falei, e você? Ainda continua com aquele casamento? Já tem tempo, né? Ela disse, não aguento mais. Não aguento mais. Eu disse, mas por quê? Ela disse, é, porque eu não sabia que era assim. Eu conhecia ele assim, de ficar horas durante o dia. Mas volta para o cinema que eu estava adorando. Eu te interrompi. Aí você foi para os cinemas de Manaus. Pois é, e aí eu, assim, sempre fui apaixonado por cinema. Sempre, sempre apaixonado mesmo. E também fiz muito isso, de ver por diretores, né? Procurar fazer a seleção por diretores, fazer a seleção por atores também. Sempre fiz muito isso. Mas nunca imaginei que eu fosse ator, sabia? Nunca, nunca, nunca. Na minha infância, adolescência, até surgiu a oportunidade, como eu te falei, quando eu fui a São Paulo. E aí talvez por isso, né, quando fui, que apareceu talvez essa conexão que já existia com o cinema, me fez ter muita vontade de atuar. Eu acho que foi isso. E como surgiu a primeira? Você... Agora o cinema assim, eu trabalhando no cinema, a primeira oportunidade foi um filme muito legal. Que é o filme que é escrito pela Bruna Lombardi e dirigido pelo Richelli, o marido dela, esposo dela. Filme muito lindo, O Signo da Cidade. Eu Esse não... aí dá para procurar. Olha, é um retrato da cidade de São Paulo, um retrato um pouco melancólico, mas muito singelo, muito bonito, sobre São Paulo. Sabe? Com todas as suas loucuras, essa cidade, né? Cidade imensa, né? Então é um retrato muito legal, assim, de São Paulo. Bem bacana. Foi uma grande oportunidade que eu tive no cinema. E depois eu fui para comédia, pro humor, né? Fiz o Qualquer Gato Vira-Lata, e depois o 1 e o 2, um filme que deu muito certo, foi muito legal Bom? também. Qualquer Gato Vira-Lata, Ah, tá. baseado na peça do Juca. Foi uma Ah, sucessão eu amo também. isso. Muito, muito. E aí foi isso. Cinema, eu tenho pouca experiência. Tive essas três oportunidades. Quero fazer mais. Mas Quero fazer agora o mais. barato é você ir para o streaming, né? Para as séries. Tem muitas. Muita série boa, né? É. Muita série boa. Eu tô assistindo agora Peaky Blinders. Você já assistiu? Big Blinders. Peaky Blinders. É sensacional. Big, grande. Peaky A Big. Blinders. É, A uma Peaky. de Netflix. Netflix. Big Essa é Blinders. sensacional. É uma série? É uma série. Tô no Ah, eu. segundo. Tô no segundo. Na segunda temporada. No meio do final da segunda temporada. Cara, tá Ah, pegando fogo. manda para mim pelo WhatsApp, Vou não? mandar. Vou Eu mandar. esqueço. Puta série maneira. Os Peaky Blinders, eles eram gangster, né? Em Londres e tal, no começo do século XX. E, cara, mas eles produzem de uma maneira absurdamente foda, né? O nível que eles fazem. Então você dá água na boca de ver a série, cada episódio, sabe? A última série que eu tinha acompanhado inteira foi o Game of Thrones, que também foi uma outra série fantástica, com exceção do final, que eu não gostei, do último episódio. Pra mim, a série encerrou no penúltimo. Foi fantástico. O último episódio foi uma merda. Eles querem forçar uma barra, Na aí barra às disso, vezes o último não é legal. cara. Pô, eu sei que. Agora Nossa, eu tô assim, vidrado no Peaky Blinders. Essa vale a pena. Pô, interpretação, só interpretação foda. O protagonista é genial. Você precisa ver. É genial. O cara é um atorzaço. Eu outro dia vi por acaso, porque eu fico um pouco.
Eu fiquei tão viciada em série que eu, às vezes eu, o dia raiava e eu estava grudada lá, sabe? E aí falei, não vou, de noite não vou mais ver série, vou ver filme. Então eu vou nos filmes e pego um filme de suspense, que é o que eu gosto, né? Filme de suspense. Sou louca por suspense. É muito legal. Eu sou linha Hitchcock, Brian De Palma. Boa, sensacional, sensacional. E aí. Aí eu boto filme de suspense. E aí peguei um filme e as letrinhas dos atores, do diretor, são muito pequenininhas. Aí eu vou mais ao do título. Mas outro dia eu peguei um e, surpreendentemente, era com o Russell Crowe. E muito jovem, com o cabelão comprido, assim, gatão, sabe? E ontem eu fui ver outro suspense. E era com ele também. Ah, é? Como era o nome? Você lembra? Ah, não lembro. Malvino, não lembro. Ah, lembro. Linha de Ação. Lívia, esse eu não assisti. Linha de Russell Ação. Crowe é, porra, puta tosaço também. Ah, um puta atorzaço. E agora me conta aí. Agora vamos dar um pulinho. Maria, eu acho que a minha bateria vai cair. Eu vou ter que pegar o carregador. Você espera um Então, pouquinho? vai, espera um Espera um pouquinho. pouquinho, peraí. Porque aí a gente não deu chance para o pessoal perguntar nada para você. Espera um pouquinho. Tá. Vamos esperar por ele. Vamos pensando nas perguntas que vocês querem fazer. Que aí, quando ele chegar, a gente para e só olha para as perguntas que vocês querem saber, tá? De novelas, etc. e tal. Teatro, a gente já falou tudo, cinema também. Ah, linda, lindo. Muito bom, né, ter o Malvino aqui. Eu estava muito, muito zoada, muito triste de ter dado aquela bancada, mas a gente conseguiu recuperá-lo. Que bom. Eu acho que eu vou ter que, peraí, vou ter que mudar aqui de lugar para conseguir alcançar aqui a. Calma, fica Peraí. tranquilo. Eu estou falando para o pessoal, para eles irem se concentrando nas perguntas que eles querem fazer, porque aí a gente para 2 minutinhos, fica olhando aqui, porque as perguntas vão ser sempre para você naturalmente, porque Pronto. eu sou toalha de mão de banheiro público, né? Sou figurinha fácil. Todo mundo sabe tudo que tem aqui. Então, pronto, Malvino chegou, podem começar a Voltei. perguntar. Só vou melhorar aqui o suporte aqui. Espera aí. Tive que desconectar tudo. Até pouquinho. Espera aí, gente, só um segundo para ele se colocar. Agora vai. Foi. Pronto. Pronto, Zilda. Pronto, pronto você. Você que enxerga, você tem que olhar aí as perguntas. É tudo para você. Pergunta Você para que mim? manda. Deixa eu ver. Como foi contracenar com a Drica Moraes e Alma Gêmea? Cara, Drica é também uma outra grande momento assim da minha carreira, porque a Drica além de ser uma pessoa maravilhosa, né? É para mim uma das grandes atrizes do Brasil, assim, sabe? E ela domina tudo, né? Ela domina o drama, ela domina a linguagem naturalista, ela domina uma outra linguagem mais expressionista, qualquer coisa, ela faz humor, ela em qualquer coisa que ela faz com excelência, né? E ela me ajudou muito, porque eu tava, na época eu era um ator com muito pouca experiência, eu tinha feito ainda só o Blue Jeans no teatro, tinha feito Cabocla, que era a minha primeira novela, e estava fazendo Alma Gêmea, era o terceiro trabalho, né? E eu, um ator que eu fui aprendendo, Zilda. Eu não, tem gente que tem talento, né? Que é nato e tal. Eu não, eu fui aprendendo a fazer. Então, ela foi uma pessoa muito especial na minha trajetória, assim, sabe? Porque ela me acolheu, né? Então, eu tenho muito carinho pela Drica. Muito bom quando a gente é bem acolhido, né?
Tem alguém perguntando aqui por Caras e Bocas. Você fez Caras e Bocas? Fiz Caras e Bocas. Que não... Olha, bom, vi tanta novela, não me É muito lembro. novela, né? Eu Você me fez Sete lembro. Pecados também, não fez? Fiz, mas o que que você fez em Caras e Bocas mesmo, hein? Cara de Bocas, eu era o Gabriel, que era o personagem que contracenava com a Flávia Alessandra. Que era o pai da menina que tinha assumido, que a que quem fez foi. Oh, meu Deus! Tipo, esquecendo o nome dos colegas, é foda. Eu lembro, porque eu acho que você era de outro núcleo. Que eu contracenava muito com É, o Marco exatamente. Rossi, né? Você Eu era contracenava muito. com quem? Eu era mãe da Débora Evelyn, Oh, meu Deus! Daquele menino já esteve aqui fazendo live comigo, mora aqui perto de casa. Aquele alto, moreno, lindo. Ô, Jesus, me ajuda aí, gente. Dá uma soprada. Minha turma me ajuda. Eu pergunto para os universitários. Meu filho em Eu Caras e fazia, Bocas. ó, eu fazia pai da Ah, Isabelle aí tinha os meus Drummond. genros, que era Marcos Breda, era casado com a Débora Evelyn, que esculhambava ele o tempo inteiro. E eu tinha o caso com o Marcos Pigozzi, que era gay e que Sim. eu. Comendo. Ah, era Maroni. Marone. Meu filho era Sérgio Maroni. Pronto, já sopraram. Obrigada! É muita novela, Zilda. Porra, só de televisão tem. Entre novelas e séries e tal, tem mais de 40 trabalhos. Não dá Caramba. para lembrar de tudo, não. É muita coisa, é muita coisa. Não dá, não. Eu Aí você. Aí, bom, aí. mas eu contracenei na mesma novela com você. Eu acho que. Quer dizer, você fez Sete Pecados também, não fez? Fiz, mas fiz só uma parte. Só uma Só... participação, né? É. Uma parte, um período, né? É. É. Sete Pecados eu fiz também, mas eu lembro que a gente trabalhou juntos. E o Caras e Bocas. Não sei, acho que a gente não trabalhou mais em outro trabalho, eu acho. Oi, Caras e Bocas, não. É. Coisa, né? Você faz a novela um ano e não contracena com os atores, nem vê a cara deles. Quando o núcleo é diferente, os horários são diferentes, né? A coisa toda é diferente. É, você nunca vê o companheiro. Deixa eu ver o que estão mais perguntando aqui. Uma hora a gente faz um Shakespeare. Pô, aí Biel sim. Vilela. Ó, vou dizer aqui, ó. Malvino lembra que assistindo às gravações quando você saiu para foi atrás, parecendo uma doidada chamando. Ih, não lembro. Deixa eu ver outra pergunta aqui. Deixa eu botar o óculos também. Olha só, estão lembrando aqui, ó, Zilda, que você me dava um golpe na novela. A gente nem lembrava disso. Que golpe? O teu personagem dava um golpe no meu aí. Caras e Bocas, estão falando. Malvino? Que loucura, hein? Eu dava um golpe no Malvino? Gente, me conta aí. O que ele fez comigo que eu dei um golpe nele? Ah, você tinha que mandar a cena pelo story para postar. Mas eu não lembro. Não lembro de eu dando. Mas é muita novela, Zilda. É muita novela. Muita É. novela. É muita novela. É muita novela, é muito ator, é muito diretor, a gente faz uma confusão do O filme é caramba. muito grande. Novela é muita gente trabalhando. É. Hoje quem me ligou dizendo que queria fazer uma live comigo foi o Magalhães. Você conseguiu trabalhar com ele? Não. Ah, ele é um adorável diretor. Adorável. E eu vou fazer uma live com ele. Estou atrás do Pedrinho Vasconcelos também. Ah, Pedro Vasconcelos, eu trabalhei várias vezes. É. Olha, estão perguntando, falando várias coisas. Malvino, olha aqui, ó. Malvino no. Peraí, que eu vou voltar para a gente ver de novo. Presta atenção aí.
Perguntaram aí se eu, como foi trabalhar com Tony Ramos. Tony Ramos também foi um outro ator muito importante, porque estava na minha primeira novela. Eu contracenava muito com ele, porque eu fazia o Tobias, né, em Caboclo. Eu era o capataz do Coronel Boanerges. E o Tony era um cara que me dava muito conselho. Então, e ele é sempre muito gentil, né? Um cara também que também acolhe todo mundo muito bem. Não tem Nossa. ninguém que fale qualquer coisinha assim do Tony. Todo mundo é um cara realmente sensacional. Você sabe o que ele fez aqui? Ah. Vou contar é uma bobagem, todo mundo, a maioria das pessoas já sabem, não todas, porque não sei se estavam todas aqui no dia do Tony, mas você sabe que o Tony não tem Instagram. Nem a Lidiane, a mulher dele. Mas eu liguei para ele e falei, Tony, eu quero muito fazer uma live com você, porque ele me chama de comadre, eu chamo ele de compadre, a gente fez uma amizade grande, a gente fez várias novelas juntos, e a gente se queria muito bem, tinha muito respeito, muita admiração, muito carinho pelo outro. E aí ele disse, espera aí, eu vou dar um jeito. Nunca fiz live, mas eu vou dar um jeito. Aí ele conseguiu que a cuidadora da sogra dele, isso é uma história hilária, que a cuidadora da sogra dele instalasse o Instagram no telefone da mulher dele, provisório, para fazer a live comigo. Depois tirou. Caramba, olha só. Ele é fora de série. Ele É. é. Estão falando aqui alguma coisa, peraí. Tem que dar atenção para esse povo um pouquinho. Qual novela? Qual novela você gostou mais? Tem aqui, ó. Malvino, você tem uma parceria sólida com o Valcir Carrasco. Como é trabalhar com ele? Eu amei o Amor à Vida. Cara, o Valcir foi, eu acho que, assim. Olha, Zilda, eu tive muitas pessoas com quem eu, assim, com quem eu tenho muito, muito respeito, muito carinho, muita admiração. E o Valcir Carrasco é um deles, porque eu fiz cinco novelas dele, escritas por ele. Então, assim. Pô, esse cara foi importantíssimo na minha trajetória, na minha carreira. Não, não tem como, entendeu? Um cara que vai ficar na minha, no meu, no meu coração eternamente, para sempre, a vida inteira. Então, você faz um favor para mim, se você tiver contato com ele, você manda um WhatsApp para ele dizendo: Olha, você falou para Maria Zilda que queria fazer uma live com ela, e ela está esperando até agora. Verdade, ele me mandou um direct pelo Ah, Instagram, que maravilha! dizendo: Eu quero fazer uma live com você. Muito legal, Aí eu fiquei na maior alegria, falei: Cara, Valci quer fazer uma live comigo, fiquei toda prosa. Aí ele sumiu. É que faz muita live. muita live. É. Mas então é isso. Ele foi, pô, foi muito importante. Foi o autor que mais me deu oportunidade, né? Ele é o meu primeiro protagonista. É assim, a minha primeira novela, eu considero que eu era um dos protagonistas, não tinha um só, né? Foi o Cabocla. Mas quem depois apostou na minha carreira foi ele, né? Você fez o que dele? Eu fiz, Sete ó, pecados, eu fiz caras em e ordem bocas. cronológica. Em ordem cronológica. Eu fiz Alma Gêmea, foi a minha segunda novela. Eu fiz depois O Profeta, onde eu fiz um primeiro vilão. Depois eu fiz Sete Pecados, onde eu voltei para fazer um personagem que tinha muito humor também envolvido. Depois eu fiz Caras e Bocas, o meu protagonista, quando eu tive o meu protagonista solo numa novela, né? Foi Caras e Bocas. Depois eu fiz Amor à Vida. Mais uma vez um protagonista. Ele me deu a chance de fazer duas vezes dois protagonistas em duas novelas dele. E agora no ano passado foi o meu último personagem no nessa última novela. Ah, gente, a última novela não lembro o nome. A pandemia que tá me deixando meio de doido. Ai, meu Deus, esqueci o nome. Bom, com o personagem Agno, que foi um dos personagens mais incríveis que eu Gente, pude. sopra aí, como era o nome da Como era o novela? nome?
Consultar os universitários. Assuntos universitários. É, ajuda, gente. A última novela do Valsir, que Malvino fazia uma. Agno, que foi um dos Agno. personagens mais incríveis. Eu considero Vambora. os meus. Vamos ver a sabedoria. Um, dois, três. Ele sabe tudo, meu amor. Minha turma aqui é safa. A dona do A pedaço. dona do pedaço, é. Tá vendo Que foi como uma ele novela sabe? incrível. Acho os dois principais personagens da minha carreira foi o Tobias, que foi o meu primeiro personagem na novela, em novela, e o Agno agora em A Dona do Pedaço. São os dois personagens que eu considero os dois principais da minha carreira. Então, Valsir, pô, eu não só tenho a agradecer a ele pelas oportunidades que ele me deu e pelo carinho que ele sempre teve por mim, né? Tá respondida aí a pergunta. E eu tenho que te agradecer a honra e o prazer que você deu a mim e a essas Ah, que é isso. 500 pessoas, 600, que estavam te esperando há um mês. Poxa vida, olha, eu que te agradeço imensamente para poder. Sabe que sempre que a gente parou para conversar, eu sempre também tive muito carinho por você. A sintonia sempre existiu, não Com é? certeza. Então, poxa, eu E que agradeço. admiração também, Malvino. Isso, Pode anotar. igualmente. Igualmente, igualmente Viu? mesmo, igualmente, Não igualmente. se É recíproco. esqueça de mandar meu recado para Gabriel e para Claudinho Santana. Pode deixar. Tá? E para Pode Valci, deixar. ele vir aqui na live falar dos sucessos todos dele, que é todo mundo doido por ele e eu também, porque ele também me deu um personagem Caras e Bocas, que foi muito delicioso. Foi mesmo, foi mesmo. Então tá, E Zilda. agora no Eta Mundo Bom também. Eu fiz Eta Que Mundo foi Bom também. novelão sucessaço de novo, cara. É. E Não tem agora jeito. Onde ele bota a mão é sucesso. é Impressionante. a galinha dos ovos de ouro. Né? Mas olha, obrigado, obrigado mesmo também. Obrigado de Obrigada, coração. meu E um amor. prazer também falar quer dizer, poder compartilhar aqui esses papos aqui com os seus seguidores, né? E com Com nossos, os né? nossos seguidores, né? Também. Obrigado Tá. por todo mundo que participou aí. Tá bem, meu amor. Tá? Olha, boa sorte. É, me manda o filme, a série Vou te mandar pelo WhatsApp. e o endereço da tua academia, que eu, uma hora eu vou te ligar e vou bater lá. Beleza, fechado. Tá? Deus te Beijão, Zilda. abençoe. Beijo Um grande, beijo. meu amor. Muito obrigada. Dá um Obrigado. beijo. É teu filho. Você tem um filho ou uma filha? Eu vou pro quarto. Tenho Não, é menina. três meninas, e vou ter um filho agora, em dezembro ou janeiro. Mentira, você já tem. Vai pro quarto? Quarto? Agora o menino. Caraca! É. Não. Agora parei. Fechei a fábrica. Ah, isso, meu amor, a gente não sabe, né? Não, não. Fechei. Chega. Vou fazer vasectomia. Aí você fecha a fábrica. É o único jeito de fechar a fábrica. Senão você não deslize e. Uf, meu Deus! Negócio de tabelinha não funciona, não. Não. E tem muito golpe. Pois é. Golpe do destino. Golpe do destino. Os golpes É. do destino aqui foram muito bem-vindos, muito, muito bem recebidos, graças a Deus. Bom. Quantos anos têm suas filhas? Só para eu saber. Eu tenho uma de 10, não, uma de 11, a Sofia, que mora em Brasília com a mãe dela, e moram comigo aqui em casa, com a Kira, né? A Aira, de 6, fez 6 agora, esse mês, em setembro. E a Kiara, que tem 3, vai fazer 4 mês que vem. E aí vem o Ryan, agora, que nasceu em dezembro ou em janeiro, vamos ver. É, É, família grande, eu gosto. eu vi você num story seu, fui conferir para ver se você tinha botado o nosso lá, que eu fico tomando. Aí eu vi você com a Kiara. Ah, pequenininha. É. Figura. Essa é uma figura. Essa é uma figura.4 anos é uma idade maravilhosa. Putz, essa cidade é maravilhosa, maravilhosa. Isso é demais. Mas agora chega, tá bom. Tá Tá bom. bom. Chega. Nossa, 4? Tá mais que. Quatro. Vixe, Maria. E muita mulher Muita fora. mulher. Você, como homem, depois você vai ficar doido quando elas começarem a Pelo amor de sair, querer namorar, e os homens querer comer elas. Deus. Você Eita vai ficar ferro, maluco, bicho. nem me Ainda fale.
Ainda bem que você é da luta, você pega os meninos, soca logo, vira de cabeça para baixo, entorta tudo, pronto. Ai, nem me fale, Zilda. Vai chegar esse dia. Vai. Vai. O pior é que vai. Eu não Tá sei, demais. tenho dois filhos homens, mas tenho três netas meninas, mas não quero nem saber. Mas é isso aí, a vida é assim, graças a Deus, tudo Tá certo. bom, meu Esse dia amor. vai chegar e eu acho que eu vou conseguir superar. Como é o nome da tua mulher? Kira. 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 Então, olha, diga a Kira que eu desejo a ela que Nossa Senhora do Bom Parto dê uma boa hora para ela, Pode deixar. tá? Que Ryan venha Vai dar. com tudo, tá? Vai E vir com que tudo. Deus abençoe você, a Kira, a Kiara, como é o nome das outras que eu já A esqueci? Aira e a Sofia. Aira. E a Sofia. outra. A que tá lá. Sofia, Sofia. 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 Tá bom. Deus abençoe vocês todos. Muito obrigada mais uma vez. Foi um puta prazer te Puta ver. prazer. Prazer conversar. Beijão, Deus beijão. abençoe. Obrigado. Beijo a todos aí. Beijo a todos. Muito obrigada pela presença, tá? E já promessa cumprida. Tá aqui, já teve aqui Malvino. E amanhã temos Beth Goulart. Tá? Grande beijo para todos. Nossa, foi uma conversa longa mesmo, tá? 81 minutos. Então, um beijo bem grande para todos e até amanhã, se Deus quiser. Beijo.